rappresentante. Prepara per la prossima lunga, Erika Costancino versus Patricia Facci. Prepara José Augusto versus Dani Black. Se prepare para a próxima luta. Se preparam os atletas José Augusto e Dani Black. Estamos numa transmissão ao vivo do território Tupiniquim. Arroba território Tupiniquim, transmissão ao vivo. Vamos acessar aí os celulares, vamos acessar o Instagram, vamos valorizar o nosso esporte. Gostaria de agradecer os nossos patrocinadores. Militar de Belo Horizonte, loja Decathlon, Hawking Sport, Séculos de Tecnologia, Ramiro Freitas Advocacia, Equilíbrio Saúde Física e Mental, Nutricionista Daniele Diniz, Açaí Gold, Escola de Boxe, Gigantes de Aço, Aliança Distribuidora e ao
E o vencedor do combate, por decisão unânime, é o atleta do córner azul, Thales Kaique. Qual a medalha?